tudo bem com vocês? Então, hoje eu vim fazer a resenha aí dos esmaltes perolados da Progel. Então, gente, tem muita coisa para falar sobre esses esmaltes e vamos começar logo porque tem muita coisa. São seis cores e Avon, pelo que eu já pesquisei aí das revistas até a campanha 20. Então, quer dizer que até dezembro não há mais lançamentos, né, de esmaltes, né? Tem um da Color Trend, mas tipo, essa linha é a última do ano. Então, o que a gente propõe? Propõe que essas seis cores, gente, elas vão ser para Natal e Ano Novo e Primavera, Verão aí, Alto Verão, certo? Porque são seis cores versáteis e que dá para você usar nas festas, que é super glamouroso, que é o mais interessante, né, gente? É o que todo mundo estava esperando na realidade, pelo menos eu, né, gente? Então, tem cor para você usar no Natal, tem cor para você usar no Ano Novo, tem cor para você usar em festas de final do ano, tem cor para você ir na praia, enfim, esses esmaltes tá o babado mesmo. Porque, como vocês viram aí na entrada, eu fiz um vídeo com detalhes deles ao sol, onde você realmente vê o efeito do esmalte. E, gente, ontem não estava muito bom o sol, estava entre nuvens, então o sol não estava forte. E mesmo assim vocês viram o brilho do esmalte, né? Mas enfim, gente, vamos lá para as cores. Por que que eu falo que a gente tem esmalte para todo final do ano, todas as, né, coisas que a gente quer fazer no final do ano? Olha, gente, vamos falar do Pérola, que é esse, na realidade, é um pérola branco. É quase um branco, né, gente? É um branco com fundo perolado, né? Então, gente, olha só, aqui temos o quê? É uma luz artificial e vocês podem ver o brilho, tá? O brilho deles, tá? Olha só, lindo, né, gente? Então, esse é um branco que você pode usar aí no Ano Novo para quem tem aí a superstição do branco, que eu já não uso isso mais, tá? Há muitos anos, tá? Fiquem sabendo vocês. Não gosto, tá, gente? Eu uso qualquer cor que eu me sinto bem. Esse aqui é o topázio, gente. Eu coloquei por ordem que eu mais gostei os esmaltes. Eu sempre faço isso, né, gente? Esse, gente, é um tipo um cobre rosé, né? É uma cor super diferente que tem um altíssimo brilho, tá? Olha aí, gente. Eu amo essa luz minha de frente porque vocês vê o brilho, né, gente? Olha, é muito boa, né? Fala a verdade. Gente, antes de eu continuar, eu gostaria que vocês me dissessem aqui nos comentários se vocês acham boa a minha iluminação para resenha, tá bom? Ok? Obrigada, tá? Obrigada. Gente, o esmeralda é a cor do Natal, gente, é esmeralda, é uma cor linda, é um verde, gente, olha, você sabe que agora a primavera e verão tá super em alta verde, tá? É uma das cores também, gente, não, olha este brilho, tá, gente? Este brilho, calma que tem mais coisa para me explicar para vocês sobre esses esmaltes, tá? Gente, esse aqui é o ametiste também, gente, todo mundo tá de boca aberta com esse esmalte, que é um roxo, né, gente? Olha como brilha demais, tá? Demais mesmo. Você não vai numa festa de final de ano com um esmalte desse, gente? Você vai em qualquer lugar, né, gente? Pelo amor de Deus, né? E aí, pra quem gosta do pink, né, gente, o Ágata, né? Que tá raso, né? Olha isso, né? Também brilha muito, olha isso. Nós estamos com luz, né, artificial aqui, né? E também para aquelas que gostam de vermelho no Natal, né, e para todo sempre, né? Temos o rubi, né? Que esse aqui é um vermelho bem abertão, né, gente? Olha que vermelho, olha que brilho, gente. Um arrasou total, né? Então, gente, antes da gente ir para as unhas, eu quero informar que como eles são perolados, sim, na primeira camada alguns deles vai ficar transparente. Já vou te falar de primeira antes de jogar ele na unha, porque eu sei que muita gente gosta de saber isso.
Principalmente o branco, né? Que é o pérola, tá? O roxo não, tá? Ele já fica mais fechado. Depende da cor, da pigmentação do esmalte. Mas não se preocupe que na segunda camada eles já cobrem tudo, tá bom? Só o branco que ainda dá pra ver. Mas isso não quer dizer que fique ruim, não. Você sabe por quê? Você pega o branco da Procolo 60 segundos, joga por baixo e joga ele por cima. Pronto, fechou, tá bom, gente? Tá? Nos trinque, tá? Então, bora lá agora pra gente ir para as unhas, porque a gente quer ver esse brilho nas unhas. Vambora lá. Então, gente, vamos começar aqui com o pérola, né, gente? O pincel, gente, é aquele pincel gordão, né? O flat, bem gordão, tá? Então, vocês vão ver que o branco, ele vai ficar transparente, ó. Ó, tá? Ele lembra muito um cintilante, aquele geada de antigamente, mas ele tem um brilho muito maior. Olha só como é que já tá brilhando aí na minha unha, certo? E o topaze? O topaze, gente, ele é um dos segundos mais favoritos meus, tá? E com certeza, dezembro, eu vou usar todos eles, um por um, tá? E eu vou tá deixando aqui também, gente, dicas de esmalte, dicas de unha para Natal, tá? Então, olha aí, ó. Tá? Ele fica ainda um pouco transparente, mas não tanto, tá? Que já na segunda já fecha tranquilo, tá? Então, vocês não precisam ficar preocupados. O branco, como eu já dei aí a dica, vocês usam o branco da Procolo, tá? Ou algum outro, assim, branco cremoso, tá, gente? Gente, não, veja se isso daqui não é uma cor de Natal, gente. Olha este verde. Ele já cobre de primeira, tá, gente? Olha, meu Deus. Parece que já passou até duas camadas. Por isso que eu falo, dependendo da cor, ele já cobre já de primeira, tá? O roxo, com certeza, também cobre de primeira também, tá? Porque depende da pigmentação. Mas isso não impede que o esmalte seja muito, né, ruim de trabalhar. Ao contrário, é até bom. Que você joga um outro esmalte cremoso da mesma tonalidade por baixo e fim de papo. Né não? Ou você passa duas camadas bem boa, né? Eu, no meu caso, aqui eu passo até três, tá? Na minha unha, mas, né? Olha, ele também cobriu, como eu já disse, olha essas quatro cores. Certo? Então, a gente tem dois, eu vou passar pro lado de cá. Por causa que eu não vou passar no dedão. Então, nós vamos passar o pink aqui nessa unha aqui, tá? Ó. E ele também cobre da primeira, tá? O pink, tá? Que é o Agatha. Ó. Gente, nossa. Pra quem gosta de brilho, prato cheio, que nem eu. E o vermelho, tá, gente? Eu vou tentar fazer umas decorações aí, trazer pra vocês. Se vocês quiserem também, deixa like, deixa comentário se vocês querem ideia de unha pra Natal, tá, gente? Com certeza eu vou trazer pra vocês, tá? Olha aí, também cobriu muito bem, tá? Então, só os dois primeiros que eu acho que ficou mais clarinho, que é o topaze e o pérola. O resto cobriu tudo, gente, olha. Aí, ó. Tá? Então, gente, eu já volto com a segunda camada feita e as considerações finais, tá bom? Então, gente, já voltei, gente, olha isso aqui, ó. Olha. Tá? As quatro outras cores e as outras duas. Gente, que brilho, olha. Ó. Muito brilho, tá vendo, ó? O topázio já cobriu todo na segunda camada e até o branco, ó. Viu? E o vermelho, ó. Ó. E o rosa também. Então, todos eles cobriram com a segunda camada, tá? Mas se você achar que esse aqui tá bem translúcido, pra quem não gosta, pode jogar o branco por baixo, tá bom? Então, gente, o que é que faz esse esmalte? O que fez esse esmalte ficar com tanto brilho? Eu acho que deu pra vocês ver aí
no vídeo e acho que aqui também vai dar para ver, ó. Tá vendo? É, eu acho que vou pegar o roxo, que o roxo vai dar para ver mais. Aqui, ó, ó. Vocês estão vendo? Ó. Esse é um pó de glitter. É um pó de glitter colorido, entendeu? Por dentro do esmalte, tá? Ele é um esmalte perolado, porém ele tem pó de glitter colorido em todos eles. É um pó bem fino, então isso dá esse efeito de muito brilho, né? E um brilho tipo de festa, né? Um brilho chique, um brilho animado, um brilho verão, um brilho luxo, tudo mais, essas coisas, né, gente? Então é isso que faz os esmalte, essa coleção tá assim, além de ser perolado, ainda tem o pó de glitter colorido, tá, gente? Tanto que dá para ver no branco, só na luz aqui, porque como dá muito reflexo, né? O verde também dá para ver, ó. O verde tem até dourado no meio, ó. Aí, tá? O verde tem até dourado, tá? Ele é verde com dourado, esse aqui, ó. O glitter dele, tá, gente? Então, eu espero que vocês tenham gostado, gente, aí, ó, da nossa resenha, tá? Tem tudo, expliquei tudo sobre os esmaltes, vocês estão aí bem explicada. Qualquer coisa, qualquer dúvida, deixa aqui. Qualquer coisa, eu volto com mais algum esclarecimento também. E também com as dicas de unhas para o Natal, tá bom? Um beijo, gente, até a próxima. Fui. E adquira seus esmaltes, gente, porque para final de ano tá joia, tá? Beijo, gente. Fui.